A rede de bibliotecas escolares faz 20 anos, já atingiu a maioridade. E foi um trajeto muito rico para nós todos. O país, de facto, não é o mesmo que era há 20 anos. E cresceram as bibliotecas, cresceu a escola, cresceu a ciência e cresceu a ciência dentro da escola. Aliás, 20 anos é também o tempo que têm as instituições de ciência em Portugal. Foi em 1985 que foi criado o Ministério da Ciência e Tecnologia e depois, em 1986, faz agora também 20 anos, o Centro de Ciência Viva, a Agência Nacional para a Cultura Científica. E estas coisas estão todas ligadas, quer dizer, um país que progride é um país que se baseia na cultura e na ciência. Só se pode progredir hoje se tivermos os pés bem assentes nestes pilares, que parecem dois, mas são um só, porque a ciência faz parte da cultura. De modo que nós, no Rómulo, Centro de Ciência Viva da Universidade de Coimbra, que tem menos idade que a rede de bibliotecas escolares, mas quando chegámos, procurámos juntar aos melhores, juntarmos às outras bibliotecas, de algum modo, apoiar a rede. Apoiar a rede com o nosso contributo. O nosso contributo é a ciência. As bibliotecas têm literatura, com certeza, todos nós gostamos de literatura, mas têm também ciência. E estes dois aspectos são complementares. E nós procuramos fornecer acesso a livros de ciência, procuramos fornecer escolha a livros de ciência. Nós procuramos ajudar quem procura o desenvolvimento com base, digamos, no conhecimento do mundo, que é, ao fim e ao cabo, a ciência. Os livros estão aí na rede de bibliotecas escolares, os livros estão aqui no Rómulo, os livros estão à nossa disposição e é com os livros que crescemos. Estamos maiores ao fim destes 20 anos e vamos continuar a crescer em conjunto. A parceria do Rómulo com a rede de bibliotecas escolares faz todo o sentido. Porque os livros gostam de estar juntos nas bibliotecas e as bibliotecas, embora separadas, hoje acabam por estar juntas através de catálogos informáticos, através dessa omnipresença que são as bibliotecas eletrónicas. Portanto, hoje temos, na cultura, nós, em particular neste mundo de bibliotecas, nós temos catálogos que são conjuntos, temos, ao fim e ao cabo, coleções de obras virtuais em que cada um dá o seu contributo. Os livros antigos não são de modo nenhum inimigos dos livros modernos, dos livros, digamos, eletrónicos. E é todo este conjunto de meios que temos de saber articular em conjunto. Hoje as escolas estão todas ligadas, graças às redes informáticas. Hoje podemos estar, parece que estamos distantes uns dos outros, mas nós estamos próximos de qualquer escola, quer do país, quer do estrangeiro. O mundo tornou-se uma aldeia. De modo que é este o mundo que vivemos e é neste mundo que nós queremos continuar a ser um recurso para fornecer informação, mas também para fornecer a melhor informação. O Rómulo é o sítio inspirado no grande poeta e grande professor e divulgador de ciência, Rómulo de Carvalho, é o sítio onde se vão encontrar os meios de cultura científica e nós procuramos, e fazemos isso com muito gosto com a rede de bibliotecas escolares, escolher os melhores recursos, os recursos adaptados a cada idade. Não basta existir em recursos, é também preciso selecionar, dar a escolher e preparar, digamos, as escolhas. E é isso que nós queremos fazer, é isso que nós procuramos fazer. Temos iniciativas que eu reputo muito interessantes, por exemplo, fornecer pequenas bibliotecas durante um certo tempo para sítios onde não há livros de ciência. Os livros têm de estar em todo lado. E hoje, quer física, quer, digamos, virtualmente, os livros estão de facto em todo lado e é esse o sítio onde os livros, é esse o futuro dos livros. O futuro dos livros é o acesso. O acesso é a palavra para percebermos o mundo desse. Acesso, acesso sempre. Os livros não estão apenas nos bolsos, os livros não estão apenas na mão. Os livros estão, digamos assim, no éter. Enfim, o físico sabe que não existe o éter, mas estamos a referir ao espaço que é habitado por ondas e que propaga uma informação à velocidade da luz. Quatro palavras a propósito de livros. Eu gostava. Os livros são feitos de palavras. As palavras estão juntas nos livros em frases de modo a fazer sentido. Eu juntava as palavras numa frase, uma frase só de quatro palavras. Lendo os livros, tornamos-nos livres. Ler
associamos imediatamente à leitura, é o verbo da leitura, é o verbo ler. Livros, o objeto, sem o qual não existem as bibliotecas, nem a vida comum seria possível. Os livros são, ao fim e ao cabo, informação fora do nosso corpo. Temos informação dentro de nós, genética, temos informação dentro de nós, no cérebro, mas temos informação na sociedade moderna fora de nós, que é sob a forma de livros. Tornamo-nos mudança. Com os livros operam-se transformações interiores e transformações coletivas. Ler faz-nos diferentes. Uma pessoa que não leu tem até o cérebro diferente de uma pessoa que não leu. Finalmente, livros, a dimensão da liberdade. Nós só lendo mais é que podemos conhecer mais mundos, é que podemos fazer mais escolhas, é que podemos fazer melhores escolhas.